Jorge, únanse aquí. E o piloto. Beleza, tô dentro. Franco atirador, no topo da torre. Tem um atirador na torre. Franco atirador, no topo da torre. Painéis de luz aqui. Tem um atirador na torre.
Já podemos ir. Eu vou pilotar. Franco atirador, no topo da torre. Tem um atirador na torre. Helicóptero da unidade, se abaixe. Franco atirador, no topo da torre. Tem um atirador na torre. Nomad, tenho uma coisa pra você. Enviei um pacote, tô mandando as coordenadas agora. Quando chegar lá, me liga. Daí eu explico tudo. No tengo ni un boliviano, pues. Tem mesmo um monte de luzes e botões aqui.
aquela base de Montoyoc já era. Kitchingon? Sem aquele equipamento e os novos recrutas, o Santa Blanca vai ficar sem força. Bowman, achamos seu pacote. Eu tô com o cartão de acesso. A unidade sequestrou um engenheiro de alto escalão da Skelltech. Como pode imaginar, ele sabe de alguns segredos industriais americanos que devem continuar em sigilo. Estão mantendo ele num complexo de pesquisa subterrâneo e esse cartão deve abrir a porta de segurança. Confira a localização do complexo no mapa. Preciso que você e sua equipe encontrem e extraiam ele. Acha que conseguem fazer isso? Só uma extração. Pode deixar. Não é tão simples assim. Me liga quando estiverem com um engenheiro. Câmbio e desliga. Parece que um engenheiro da Skelltech se perdeu no caminho de casa e a unidade pegou ele. Vamos salvar esse cara antes que ele revele segredos tecnológicos. Skelltech? A empresa de tecnologia fundada pelo Jace Skell? Quem é esse? Só uma das pessoas mais inteligentes e ricas do mundo. A Skelltech deve ter feito metade das coisas que a gente usa. Se ele é tão inteligente e rico, por que precisa da nossa ajuda? Que merda, só fica feliz por ele não ter colocado robôs no nosso lugar. A entrada deve ser por aqui. Isso não é nada bom. Fiquem de olhos abertos. Os rebeldes vão ficar bem agradecidos por esses suprimentos. Civis aí dentro, então cuidado ao atirar. Alguém já passou por aqui. Fiquem de olhos abertos. Parece que a gente deu sorte. Os cientistas ainda estão vivos, acordados. Os soldados da unidade é que foram mortos. Então o nosso cara deve estar vivo. Nossa, como é que a gente vai achar ele no meio dessa bagunça? Procurando, imbecil. Essa merda. Balas de alto calibre. Esses caras não estão de brincadeira.
acho que temos companhia. Silêncio. Nômade. Porra. Walker, o que você tá fazendo aqui? A bomba não falou que você viria. É que nossa intermediária Megera não sabe que eu tô aqui. Passeando? Caçada. Ela tá caçando o quê? Um engenheiro de alto escalão da Skelltech. Daniel Rodrigues Arellano. Esse cara tem acesso à tecnologia que o nosso governo não deseja compartilhar. Mas o Daniel anda passando muito tempo na Bolívia. Ele provavelmente não está aqui para conhecer a cultura. Ele anda vendendo esses segredos para a unidade. Eu estou aqui para ter uma conversinha com ele. A missão que a Bowman passou era resgatar ele da unidade. Eu poderia passar o dia todo inventando abobrinhas, mas a Bowman é meu verdadeiro alvo. Mesmo sabendo o que ele anda fazendo, ela tá protegendo esse bosta. O que ele fez pra eles? Ele é o informante na unidade. Devem ser segredos bem sérios pra você tá improvisando. Devem ser. Merda, eles estão aqui. Acorda ele. Quê? Tati, se quiser sobreviver, me segue e faz o que eu mandar. Agora anda logo. Parece que o Walker deixou um presente pra gente. Hora de trabalhar. Puta madre! Quem são esses caras? Se quer continuar vivo pra descobrir, fica de cabeça baixa. Disparar! Entendido. Tô atirando nesses bostas. Pronto. Entendido. Morte confirmada. Prontos? Fogo, fogo, fogo. Unidades nos han disparado. Estén atentos ante tropas enemigas. Entendido. Disparar. Entendido. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo. Disparar. Entendido. Alvo eliminado. Prontos? Fogo, fogo, pode fogo. Pode deixar. Prontos? Abrir fogo. Entendido. A todas as unidades, comiencem o ataque. Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo. Um a menos. O drone está no ar. Certo, caminho. Disparar. Abrindo fogo! Entendido. Homem ferido. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Ai, pressa pra quê, né? Morte confirmada. Entendido.
Prontos? Fogo, fogo, fogo! Entendido. Reúnam-se, pessoal. Sim, a caminho. Disparar. Entendido. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Reúnam-se aqui. Entendido. A caminho. Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo. Alvo eliminado. Disparar. Entendido. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Prontos? Porra, atacando. Fogo, fogo, entendido. Fogo. Prontos? Abrir fogo. Tentei ele. Disparar. Entendido. Pode deixar. Peguei ele. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Homem ferido. Ei, ferido. Temos um homem abatido. Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo. Alvo abatido. Disparar. Entendido. Deus mio, não aguento isso. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Nenhum alvo presente. Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo. Vocês trabalham muito bem. A gente podia fazer isso mais vezes. Não é? Na próxima eu trago um fuzil de calibre mais alto. Eu vou trazer mais granadas. Tô abrindo fogo. Disparar. Estão mirando. Inimigo abatido. Entendido. Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo. Se escuchou um arma de fogo. Escena alerta. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Disparar. Entendido. Prontos? Fogo, fogo, pode fogo. Deixar. Comece no ataque. Preciso de... Tudo bem. Todos inteiros? Entendido. Os alvos estão marcados. Aguardando. Vai pra lá. Entendido. Alvos marcados, é só falar. Vai. Entendido. Reúnam-se, pessoal. Sim, a caminho. Atividade inimiga. Atenção. Parece que estão ficando agitados. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Disparar. Entendido. Atacando. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo. Temos um vilão a menos. Disparar. Entendido. Prontos? Abrir fogo. Pode deixar. Disparar. Entendido.
Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo. Peguei ele, foi abatido. Disparar. Entendido. Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo. Merda! Nos bloquearam! Peguem esse engenheiro e tirem ele daqui. Só não se esqueçam do que eu falei. Não confiem em qualquer um. E pra onde você vai? Vou segurar eles. Vocês ficam me devendo uma. Tem certeza? Eles são muitos e eu não gosto de ficar devendo. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Atirar. Estão em alerta. Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo. Entendido. Já detectado? Disparar. Ele se entendido. Estamos em um ambiente com poucos alvos. Barra limpa aqui. Reúnam-se aqui. Entendido. Eu vou pilotar. Estamos com o pacote. Onde a gente entrega? Muito bom. Espero que não tenha dado trabalho. Peraí. Bowman? Karen Bowman? Conhece esse cara? Levem ele pro abrigo. Vou transferir as coordenadas pra vocês. Tem que ter informações pra gente achar por aqui. É aqui que termina, amigo. Se cuida e fica longe de encrenca. Bowman, aqui é o Nomad. O pacote foi entregue. Excelente. Deixem ele no abrigo. Daqui pra frente é comigo. Então, vamos retomar a nossa programação normal de libertar o povo da Bolívia da tirania do cartel Santa Blanca? Tô pronto pra meter chumbo. Ainda não. Tenho um pressentimento sobre a Bowman e esse engenheiro. Vamos nessa. Enviando drone. Temos um alvo com diversos civis ao redor. Avistei um alvo. Tem muita gente ao redor dele. Eu pedi reconhecimento da área aos rebeldes. Certo. Retransmitindo as localizações inimigas. E esse é o
A gente vai ouvir ou não vai? Nomad, usa o seu drone. É pra já. Carinha, eu tô bem. Tô bem. Eu fui resgatado por... Olha, não importa. Alguém vai me levar pro aeroporto e vai me tirar daqui logo. Fala pros ninhos que papá tá bem. Logo, a gente vai estar em Auroa. Você tem certeza disso? Uma ilha no meio do nada? Depois de tudo isso? Tem certeza de que morar numa ilha que é do seu chefe? Claro que sim, carinha. O Jay Skell e a Skelltech pensaram em tudo. Vai ser perfeita, você vai ver. Tenho que ir. Te ligo assim que puder. Te amo, meu amor. Desde quando o Jace Skell é o dono de Auroa? Tu não acompanha o noticiário? Peraí, ele tá ligando de novo. Sou eu. Tô no abrigo. Temos que nos encontrar. Tem um lugar, uma fazenda. Eu vou te enviar as coordenadas. Vai rápido pra lá. E não deixa ninguém te seguir. Ele tava falando com a bomba. O que que a CIA quer com a Skelltech na Bolívia? Não sei. Mas vale a pena investigar. Essa merda parece que tá fora da nossa alçada, Nomad. Eu sei, mas o Walker me fez pensar que a gente não pode... Pode deixar passar. Ok. Aqui é o Nomad. A gente acabou ouvindo uma conversa entre a Bowman e o engenheiro. Tem mesmo um monte de luzes e botões aqui.
drone tá no céu. Vejo um segundo alvo. É o alvo número 3. Caramba, não via nada assim desde que eu tava no deserto. Sacos de areia, arame farpado, postos de observação. Os rebeldes devem estar dando trabalho pro Santa Blanca. Aposto que esses cuzões do cartel nunca pensaram que teriam que ficar desviando de franco-atiradores e explosivos. Karma é um bagulho fodido às vezes. Eu tô vendo outro alvo, e com esse são 3. E agora são 5. Acabei de ver um com submetralhadoras. 10 avistados. Indo pra posição. Preciso de uma posição melhor. Achei o alvo. Me deixa achar uma linha de visão. Alvo localizado. Aguardando. Já posso atacar. Morte confirmada. Caminho da posição. Tentando achar a linha de visão. Espere, me deixa aí pra você. É só mandar, chefe. Alvo abatido. Certo, caminho. Deixa eu achar uma boa posição. Certo, indo pra alvo uma posição melhor. Entendido. Alvo localizado. Já posso ir. Alvo abatido. Indo pra posição. Deixa eu chegar na posição. Espera. Alvo marcado. Deixa eu achar uma linha de visão. Achei o alvo. Já posso atacar. Alvo eliminado. Ei, tem um pequeno elemento do cartel, perto da porra do Trophy Truck. Caminho da posição. Preciso ir para uma posição melhor. Alvo localizado. Aguardando. Entendido. Alvo marcado. Entendido. Indo para a posição. Quando quiser. Ele morreu.
Parece que Kulta ainda está em chamas. Fiquem de olho para achar o rebelde que eles prenderam aqui. Avistei um narco aqui. A igreja, dentro. Indo para a posição. Pedi aos rebeldes que fizessem reconhecimento dessa área pra gente. Tô vendo o alvo. Não tenho nada na mira. Entendido. Eu piloto. Enviando drone. Eu pedi reconhecimento da área aos rebeldes. Tô indo pra posição. Localizei o alvo. Aquele cara já era. Ei, tá tudo certo. Ei, ei, abre a porta, compa. Abre a porta. Tudo bem, irmão? O que você quer de mim? Yuri Polito, os filhos da puta que te torturaram.
Vamos fazer eles pagarem pelo que fizeram. Mas temos que saber para onde te levar. Não viajamos muito longe. Eu lembro disso. E era silencioso. No interior, em algum lugar. Tinha um cheiro como peles velhas de animal. É tudo que eu sei. Eu sinto muito. Tudo bem. Pelo menos a gente sabe que estão perto. Graças. O couro tá uma bagunça e Swenio tá querendo a cabeça do emissário. Nem mesmo El Diadio pode protegê-lo agora. Rastreiem ele, emissário, e tragam-no aqui. Vamos ver se ele quer fazer um acordo. Reúnam-se, pessoal. A caminho. Avistei um atirador. Acho que tá tudo limpo agora. Merda, temos companhia. Veja um capanga, ele tá sozinho. Ali perto, no estacionamento. Temos tropas da unidade na área. É provável que seja uma resposta pra toda a merda que tá acontecendo em Okoro. Peguei outro alvo. Inimigo avistado. Com eles são cinco. Isso. Lá vamos nós. A unidade tá atirando no cartel. Eles sabem que a gente tá aqui. Cuidado. Certo, vamos.
Atenção, presença de hostis. Peguei outro alvo. Estão vindo pra cá. O que quer que a gente... Lá vamos nós. A unidade tá atirando no cartel. Mero es el tinco. Qué ganas de bailar. Qué zumba ya esto de esperar a que esto acabe.
Tiolita, caralho. Esta noche me toque cama, carajo. Ya mero es el tinco. Qué ganas de bailar. ¿Cambias el cacharro? Lucha de extranjeros, sangra mi tierra. Aquí estás respondiendo a la guerra. Recibido la guita. Hermano, anda al pedo.